Olá, pessoas! Eu sou o Raul! Eu sou o Gabriel! Nossa, caramba, não! Mais um vídeo de react! Então, galera, muitas pessoas pediram pra gente reagir a esse vídeo. E qual é esse vídeo, minha mulher? Eu não sei nadar. Canal, canalha! Galera, falar uma coisa com vocês aqui rapidinho. Muitas pessoas... A gente falou que ia trazer Free Fire, certo? Só que o que acontece? Aonde o computador fica, tá em obra. Então fica ruim botar a câmera ali, né? Porque não vai ter espaço pra botar câmera, tripé, nem nada. E a câmera também, ela só grava 12 minutos. Então, às vezes, pode estar no meio de um tiroteio legal lá, né? Como, caralho, Rio de Janeiro! Aí, entendeu? A câmera desligar. Então, a gente tem que comprar um webcam. A gente tá pra comprar um webcam, que aí fica melhor, que aí bota ali e grava o tempo todo. Só que pra comprar webcam por agora, não dá. Então, eu tava pensando o seguinte, será que vocês querem que a gente poste Free Fire só com nossa voz? Sem nosso rosto, né? Pode ser. Só com nossa voz, eu acho bacana também. Aí quando a gente conseguir comprar a webcam, a gente filma o rosto, tá vendo? A gente mostra nossa face. Não que nossa face importa, tem gente que gosta de ver nossas caras, mas tudo bem. Vamos lá então? Então deixa aqui nos comentários se vocês querem que a gente faça isso ou não. Vamos lá? Um, dois, três e... tchau! Esse vídeo, já dá o seu like, vamos bater 1 milhão de like aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho pra sempre receber as notificações. Não perca os vídeos, hein? Mano, vocês acreditam que eu não sei nadar? E não é nem por falta de oportunidade, porque eu vim de uma família muito pobre, mas a gente sempre teve piscina em casa. Era aquelas de 1000 litros, sabe? Plástico, mas a gente tinha. E quando não era ela, era na caixa d'água. Pode reparar, toda criança que é pobre, um dia na vida dela, ela já entrou numa caixa d'água. Eu acho que as caixas d'água deviam até vir escritas assim, ó, 1000 litros e para até 10 anos de idade. A gente comprou uma piscina de 1000 litros, encheu uma vez e nunca mais encheu, porque minha mãe olhou e falou, que isso? Vai vir muito caro a conta de água. Nunca mais vai ligar isso aí. Aí o que é que ela fez? Cobriu a casinha do cachorro. Essa é a principal função da piscina de plástico. Cobrir a casinha. Por isso que não deu pra aprender. Não é nem porque a piscina é pequena e porque não é profunda. Não, é porque eu realmente não tive tempo pra treinar nela. E já fica a dica pra você que quer comprar uma piscina de plástico. Enche e nunca mais esvazia. Deixa lá, deixa lá parada. Mas se eu fizer isso, vai dar dengue. Mano, entra na água com as dengue. Não tem problema, faz amizade com ela, sabe? Tem que aproveitar, você tem que ser feliz. Não se preocupa. Eu mesmo, como eu tenho essa cara de mosquito, pra mim nunca foi um problema mergulhar junto com as dengue, porque elas acham que eu sou do grupo. Às vezes rola até umas confusões em casa. Eu tô andando aí do nada. Fica andando igual um idiota pra lá e pra cá. Eu achei que era um mosquito. Tá perigoso esse negócio de Aedes aegypti aí. Ah, é, já passou, já. Não passou nada. É perigoso até hoje. Isso aí é pra aprender. Pra aprender quando eu falo é porque é real. Olha, ó, não me irrita, não me irrita. E o meu problema não é nem tipo, ah, eu quero aprender a nadar. Ah, eu quero entrar na praia e poder dar um mergulho. Isso eu quero que se foda. Vocês sabem onde eu moro? Osasco. O meu medo é, e se der enchente? Tem bairro aqui de Osasco que a galera coloca os móveis em cima de cadeira. Por quê? Porque se der enchente vai destruir a cadeira, mas não destrói a geladeira. A geladeira tá lá de boa em cima de duas cadeiras, então a água não vai chegar nela. A máquina de lavar tá lá de boa em cima de duas cadeiras, então a água não vai chegar nela. Não é piada, é tristeza mesmo. Geralmente você vê a galera de Osasco falando, não, eu tô procurando me mudar e tal, mas eu queria ver uma cobertura. A gente não quer morar numa cobertura pra ter ostentação. A gente quer estar na cobertura pra água não chegar lá e nossos bens tá lá tranquilo, de boa, a geladeira tá lá. A Júlia na praia. Não gosto muito. Na praia tem duas pessoas que não entram na água nem fudendo. Eu e o salva-vidas. E às vezes eu acho que o salva-vidas, ele se espelha em mim, porque é só eu entrar na água que automaticamente ele entra também. Os caras até me zoam na praia, falam que eu sou Maria Salva-Vidas. Porque eu já beijei todos. Os caras vêm fazer respiração boca a boca e... enfim, e eu fico pensando, deve ser muito foda ser salva-vida. Eu queria um dia poder aprender a nadar e me tornar salva-vida. E não é nem pelo trabalho de salvar as pessoas, que é uma coisa bonita e tal. Eu queria ser salva-vida só pra eu poder ir trabalhar de camisa e sunga sem ninguém me julgar dentro do ônibus. E tem uns clubes por aqui na quebrada, né? Eu falo pra todo mundo que o salva-vida daqui, ele é muito mais preparado do que o de qualquer outro lugar. Ele usa o colete salva-vida e embaixo a prova de bala. Aí ele vê alguém se afogando, o que é que ele faz? Tira o Mizuno do pé e ó, bora! E o pior disso tudo é que tem gente que confunde o meu nome. E isso faz com que eu me sinta um puta nadador, só que eu não sou. Caralho, você não é aquele maluco lá que faz vídeo? Opa, sou eu mesmo, sou eu mesmo. Puta que pariu, Cielo. Eu me divirto tanto nos seus vídeos, mano. Vamos tirar uma foto, na moral? Tudo nosso, caralho. Tira aí, é nóis. Vocês lembram do Michael Phelps? Lembra aquela época que ele ganhou uma par de medalha? Ganhou tudo quanto era medalha possível? O cara tava numa ambição do caralho. Ele não deixou medalha pra ninguém. Eu olhei pra ele e falei, caralho, é o Muttley. Medalha, medalha, medalha.
Aí naquela época eu falei, mano, o cara é foda, eu vou aprender a nadar. Aí eu comecei a pesquisar sobre ele. Eu descobri que a envergadura do cara tem 2 metros. 2 metros de envergadura! A envergadura do cara é maior que eu. Eu inteiro tenho 1,90. O cara de um braço pra outro tem 2. Vocês têm noção do que é isso? O cara, se ele quiser, ele consegue tocar sanfona comigo. Ele consegue me abraçar e coçar a própria nuca. Vamos falar sobre a parte que mais me irrita. Você que não sabe nadar, você também deve passar por isso. Eu falo que eu não sei nadar e automaticamente a pessoa do meu lado se torna um professor. E aí, vai entrar na água não? Não vou nada. Tô de boa, tô meio com frio, vou entrar não. A água tá quentinha, caralho, vamos? Não, mas nem vale a pena, nem sei nadar, tá de boa. Ah, não é possível, você não sabe nadar. Porra, mano, é tão fácil. Na hora que você entrar na água, eu vou te ensinar. Primeiro você vai deitar aqui no meu braço, você vai deitar retão aqui, você vai encher o pulmão. Aí depois você vai bater os braços assim, ó. O olhar vai acompanhando a mão, entendeu? Você vai sempre olhar pra palma, tá ligado? E o pé vai sempre nesse movimento aqui, não precisa ter força, é só sincronizar. Filha da puta, chato do caralho! Porra, tem hora que é bom não saber nadar, porque sabe aquelas brincadeiras de ver quem fica mais tempo debaixo d'água? Eu sempre ganhei. Aí eu comemorava no hospital, mas eu ganhei. Eu vou entrar na piscina pra quê? Eu não sei nadar, vou fazer o quê? Quando eu entro, eu fico parecendo uma senhora fazendo hidroginástica. Eu só fico pulando e andando pra lá e pra cá. Pulando e andando pra lá e pra cá. Pra completar, só falta eu sair da piscina e comer um bolo e tomar um chá. Eu prefiro qualquer lugar. Qualquer lugar que tenha água. Eu prefiro não entrar pra não ter que ficar passando vergonha. Eu sei que não tem ninguém olhando pra mim, mas eu tô com vergonha de mim. Mano, na piscina os caras chegam e falam: "Ei, Julião, vamos tomar um banho de piscina?" Pô, tá maluco? É banho de piscina? Tá, é doido. Toma no chuveiro mesmo, é tudo água do mesmo mundo. Ah, nem tem shampoo, nem pode entrar com sabonete aí. Banho, porra, banho bom é com shampoo. Banho bom é pra sair cheiroso. Aí tem vezes que eu fico na borda da piscina pensando: será que eu entro? Será que eu não entro? E eu peguei ódio dessa situação, porque enquanto eu tô lá decidindo, as pessoas entram na piscina segurando em mim, achando que eu sou a escadinha. Beleza, entrei na piscina. Chega na piscina, o que que tem? Uns buraquinhos que fica sugando as coisas pra dentro. Eu sou tão magro que um dia um buraquinho desse sugou meu braço pra dentro. Caralho. Esse braço aqui, ó, é prótese. Quando a piscina não te puxa, ela solta água. Essa aí eu gosto. Ela joga um jatão bem direto e bem forte, assim, ó. E todo mundo, não adianta mentir, todo mundo já colocou o cu na direção daquele jato. E o pior é que é gostoso. Vem um puta jatão retão assim, ó. Aí você fica com o maior cara de prazer tentando disfarçar. É, não, a água tá boa. É, não, clima. Todo mundo percebe. E sabe por que ninguém fala nada? Porque todo mundo faz. Mano, comenta aqui embaixo. E quem nunca botou o cu no jato d'água, depois desse vídeo vai querer colocar. E parando pra pensar, eu acho que eu tenho esse trauma de água, porque uma vez um amigo meu morreu na piscina. Ah, ele morreu afogado? Não, nada a ver. O cara comeu a mulher de um amigo. Aí o amigo foi cobrar ele tava na piscina, deu 2 tiros nele, ele morreu. Mas não deixa de ser uma morte na piscina. Isso afeta meu psicológico. Eu não sabia nadar, era pra ser um puta bagulho normal. Só que eu já sofri tanto bullying por causa disso, que hoje eu tenho vergonha de contar. Esse vídeo aqui pra mim é como se vocês fossem meu psicólogo. Eu preciso desabafar. Eu lembro até hoje, eu ia pro parque aquático na escola, meu apelido era impermeável. Eu era o único que nunca parecia molhado. Eu tinha 15 anos. Os moleques mais novos de 10 anos olhavam pra mim de longe e gritavam: "Aê, otário! Tá com medo do quê? Tá achando que tem um maníaco do parque aquático aqui? Precisa ter medo não! Entra na água, que merda boia! Vai, seu fracassado! Você é tão merda que no filme do Titanic você seria o único que ia morrer na piscina do navio." Vocês têm noção como isso é uma coisa que me afeta? Até em avião isso gera problema. Temos 4 saídas de emergência, 2 no final da aeronave e 2 aqui ao meu lado. Em caso de pouso na água, os assentos são flutuantes. Desculpa atrapalhar, mas assim, pouso na água eu não sou muito chegado. É, mas é só em caso de emergência mesmo, senhor. É, então, mas tem tanta montanha em volta, eu acho que pousar num lugar sólido é melhor, vocês não acham? Eu acho que o senhor pode ficar despreocupado, porque além do assento flutuante, também temos colete salva-vidas. Porra, aí não dá, porque colete salva... Eu sou magrão. Se eu boto colete salva-vida, ele fica parecendo aquelas placas de compra e vendo ouro. Eu preferia não ter que passar por isso. O senhor não sabe nadar, né? Não. Ah, pelo amor de Deus, não é possível, é tão fácil. Na hora que o avião pousar na água, eu vou te ensinar. Primeiro eu vou fazer assim com o braço, você vai deitar, vai esticar, vai encher o pulmão. Aí na hora você vai fazer isso aqui, o olho sempre acompanha na palma da mão. E o pé sempre nesse movimento, sempre assim. Enfim, esse foi mais um vídeo meu, eu espero que você tenha gostado. Deixa o seu like, vamos bater 1 milhão de like aqui. Se inscreva no canal, posta um comentário aqui embaixo, né? Se você não souber nadar, eu vou ler pra me identificar, pra não ficar tão triste como eu tô agora. Divulga pra todo mundo nas suas redes sociais. Aqui na descrição vai ter minhas redes sociais também, me segue lá. E eu acho que é só isso. Muito obrigado pelo acesso e espero que um dia eu aprenda a nadar.
É foda. Cara, a gente aqui, a gente mora em Cabo Frio, pra quem não sabe, né? É Rio de Janeiro e tal. É, a gente praticamente nasceu dentro d'água. Aqui é rodeado de água, é lagoa, é canal, é o mar, tem, é tudo. Aqui, a gente foi, é rodeado, Cabo Frio é praticamente uma ilha, né? Então, a pessoa que mora em Cabo Frio e não sabe nadar, chega a ser, realmente, chega a ser estranho. Bizarro, é meio bizarro, bizarro, né? Tá legal quando tem aquelas pessoas que não sabem nadar, igual a Gabriela. Ela não sabe nadar, nadar, nadar. Eu, porra, eu já, tipo assim, atravessava de uma ponta a outra da praia, né? Você mergulhar, ficar assim, embaixo d'água. E, tipo assim, meu irmão, eu já saí do tubo vaginal ali nadando, tá ligado? Porque minha mãe... Na verdade é mentira. Tipo assim, eu comecei a nadar com 7 anos de idade. Quando a gente ia pro canal, eu, meu primo, meus irmãos, eles sempre atravessavam o canal e me chamavam. Eu falava, não vou não, cara, não sei nadar direito e tal. Então, o que que acontece? Meu irmão botou nas costas dele e a gente foi nadando, chegou no meio do canal e me largou. Aí, filho, tive que sair dali. Aí eu, tipo, perdi o medo. Mas eu comecei a nadar aí com 7, 8 anos de idade, assim. E aqui era muito legal, né? Que por causa do mar, por causa da lagoa, o canal. Porra, a gente às vezes percorria o canal todinho, cara. Era muito legal, cara. Nadar é muito bom, muito bom. Cara, a pessoa que não sabe nadar, sei lá, tipo assim, é que não é uma coisa essencial. Tipo, o cara que mora em São Paulo, no centro de São Paulo. O cara que mora em Mato Grosso. O cara não tem necessidade de aprender a nadar. Mas a gente aqui que mora dentro d'água praticamente, a gente tem necessidade. Sim, todas as minhas tias, elas moram praticamente dentro da água. É. Né? Minha tia Márcia mora por só aqui, 3 minutos andando, já é a praia. Já é a praia, então. Minha outra tia também mora, também 3 minutos já tá na praia. Onde eu morava, logo assim, quando eu nasci na praia de Siqueira ali, a gente... Era assim, cada minha avó ali, o quê? 2 minutos do canal ali. Então, tipo, em beira de água, de mar, de lagoa, tem que saber nadar, entendeu? Tico-tico, né? Tipo, você vai bater um de lado, assim. Essa é a grande, você gostou desse vídeo, se comprar, se gostou, se gostou desse like, se você gostou muito, compartilha com todos os seus amigos nas suas redes sociais, se ficar com mais carinho, se inscreva no canal, ó. Essa é a grande, um abraço. Um beijinho. Valeu.